Ele é muito burro, não sabe usar granada, não sabe usar claymore. Vou ter que parar aqui pra colocar o computador na tomada que vai acabar a bateria. Pronto. Filho de um pai, sniper não vale. Procurar, Leozinho. A mira no meio das duas portas. Se ele for de qualquer lado, ele vai chegar correndo. Eu pego ele. De um jeito ou de outro, de uma porta ou outra, ele tá fudido. A menos que ele vire e atire mais rápido que eu. Sabe de uma coisa?
resolvi dar um showzinho pra você. Eu vou andar e vou morrer. Espera aí. Eu falei, eu ia pegar ele. Mas é melhor andar, porque senão vai ficar chatinho pra vocês. Engraçado, por que você não usou essa habilidade toda no modo cooperativo nessa fase? Quê? Tinha outro carinha jogando também? Que esse cara tá fazendo? Que esse filho da puta tá fazendo no jogo? Ó, oh, não vale. Tão cooperando pra me destruir. Não vale não. Era só eu e o Léo combinado. Puta que pariu. Ficar na roubalheira mesmo. Sacanagem.